Venha, meu vizinho, venha, meu vizinho. Tá valendo. Parte para cima agora, sou mais você. Não tem tudo dentro não. Pois é, tem que pula. Lateral. Cameron. Olha o perigo. Só assim para ele. Boido. Adori. Olha o perigo. Saliba. Adri. Naimetou. Saliba. Pendori. Canata. Prefere o toque? Lamini, Lamini. Geraha, Geraha. Demborou. Vai driblar. Tô sentindo que ele tá afim de jogo. Segura que eu quero ver. Pra dentro dele. Pro gol. Mas ela não consegue afastar, afastar. O lance é bom. Canata, canata. Pro gol. Pega bem o goleirão, bem o goleirão. Gamo. Sozinho. Olha o gol, olha o gol! Palma! O time parte para ataque. Pro gol! Vai que é tua!